Como é que é, Zez? Eu sou o Vítor e hoje vamos ter aqui um episódiozinho de Star Wars. Isto foi gravado na Twitch, está na descrição o canal www.twitch.tv. Vamos já passar para o primeiro vídeo desta série de Star Wars que já está acabada e eu vejo-te do outro lado, motherfucker. Vamos lá. A long time ago, in a galaxy far, far away. Pois, durante a invasão nós estamos a chegar de nave, aparentemente. Estão a ver a cutscene no canto superior esquerdo? Durante os eventos do Império Contra-Ataca. Captain, I've established contact with the Rebel outpost on Hoth. This is Dash Rendar. Tell the princess I've got that shipment of assault blasters she's been waiting for. Copy, Outrider. We've been expecting it. You are clear to land at base 3. Thank you, Commander, for the follow. Melhores gráficos de sempre. You can speak in English on chat and I'll answer you in English. Isto é antes da invasão ainda. Por isso é que eles aceitaram que nós aterrássemos para dar armas. This stuff offloaded and into those transports before they take off. I just found out the Empire is about to ruin our day. Han Solo told me that Imperial walkers have been spotted on the East Ridge. I'm going to jump into a speeder and help rogue groups slow them down. You'll pardon me for saying so, Captain, but it's been quite some time since you've flown an air speeder in combat, and... Don't get your servos in a twist, pal. Just make sure you collect the money for this load by the time I get back. And be sure to count it this time, will you? Rogue group, we need to give our transports time to escape. Take out those Imperial probe droids. Vamos lá, Zez. O objetivo então, aqui, como se já fizeste esta parte, é destruir os probe droids. Os controles é que são bem estranhos, não dá para customizar. É o triângulo para abrandar e o X para disparar, Zez. É bem estranho. Sim, em Easy a gente não deverá ter muitos problemas. Não se esqueçam que a gameplay é de facto um jogo da Nintendo 64, por isso tenham paciência comigo. Não há alocones aqui, nem nada que se pareça. Tanto quanto eu sei. Need assistance. Olá, Leonor, como estás? Motion sickness. Já está. Mais algum? Já está. Faz um completa, nice. Olá, Tisha. Saudades. Isto é só disparar, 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 dá cabo deles a disparar, Zé. Ai Jesus, que o S está nos rebeldes. Só martelar o X. Credo. Nice. Oi, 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 oi. Calma, calma. E de frente, vais de frente, Vitor, é bem. Jesus Christ, uxi, uxi. Este gajo é. Este da Shrender é muito motherfucker, Zé. Isto é melhor que o Luke a pilotar o gajo, meu. What the fuck is da Shrender? Eu presumo que ele entre também em livros do Expanded Universe, isso não só neste jogo. Não sei se foi neste jogo que ele apareceu a primeira vez, por acaso não sei. Com licença. Obrigado, Tish. Eu acho que tem super jogos mais estranhos, pelo menos. E mais antigos. Ok, ok, ok. Aqui vamos fazer a fantástica manobra do Luke Skywalker, mas primeiro eu descobri que temos que destruir estes gajos, porque são uns destrones e quando nós estávamos a tentar destruir o grande. Jesus Christ. Ah, e só temos 3 naves, és. Não há quick saves aqui. Temos 3 naves. Se nos destroem 3 vezes, se é fini, recomeçamos um nível novo. Jesus Christ, parem quietos, vocês. Come on, come on. Quem é que está a para mim? Oh. Ah, também têm menos vida, é normal, eles têm bué vida, nunca mais morrem. Calma, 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 fire, pôr no caralho, Zé, tem calma, deixa-me dar a volta. Tô, tô. Olhem aqui, Zé, vejam, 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 acho que é quadrado.
Pau. E agora temos que virar sem bater, sem bater, sem bater. Very nice. Sem bater. O meu maluco Skywalker, gente. Ah, consegui, ok. Pensei que ia cortar o cabo, mas não, consegui, consegui, gente. Ah, ok, Lourenço. Olá, como estás, Lourenço? Zés, stage complete. Acho que a última stage agora é destruir dois. Keep at him. Ok. Oh, no motherfucker. Jesus Christ. Qual é que nós... Eles levam dois tiros e rebentam. Nós levamos 1000 tiros. Está-se bem, está-se. Somos resistentes, mano. Está quieto. Ok. Ajeste com o analógico, Zés. Piloto. Fala muito. Não, continua a falar assim, Zé. Pode ser que despeites. Está ali outro gajo, espera aí. Isso. Isso. Ui, consegui destruir os dois e mandar o harpoon. Jesus. Adoro comer este campo de batalha. Tem para aí 7 naves cada vez. Imperial Assault. Assault. Ai, que cara. Very nice, my friends. Sempre ladrão de contas, tixa, mesmo? Well, a Fortin, AT-ATs, aqui com cabos não, 10-10 IGN. Calma, calma. Eu só nestes dias de que passaram, comprei 5 jogos de Star Wars no Good Old Games, com promoções Force Unleashed, Force Unleashed 2, que é espetacular também. Infelizmente o comando não funciona, tem que ser com o teclado. É um bocado cocó, mas melhor que nada. Nice! E mais dois jogos antigos que hei de vos trazer também. Ah. Exatamente, meti na mala do carro e... Adoro como nós passamos a missão, mas foi destruído na mesma, o gerador. Por que não, bro? Why not? Mas why not? Eu nunca joguei este jogo, gostava de jogar, estou a aproveitar, já que vou estar a jogar e já. É um bocado essa a minha mentalidade. Por que não fazer live para vocês? Vamos ouvir. Meebo, I'm through messing around out here. Fire up the ship, I'm coming in. The Empire has destroyed the main generator. The shield door to Bay 3 is sealed, and we can't take off. And we can't take off. Vamos lá, Zés, com estes fucking gráficos, meu mabacans. Nelson Pereira 2. Como assim, Zé? Adão, X? You must activate the 6 emergency generator switches on the lower level to restore power to the shield doors. 6 emergency generators, ok. Então, a ver, a gameplay? Hã? Oh, eu pus 48 FPS porque o jogo parece estar assim um bocado rápido demais às vezes. Se vocês conseguem ver com a melhor qualidade. Nelson Pereira 2 não é o Nelson Pereira que eu estou a pensar. Será o Nelson Pereira que teve no jantar connosco? Zés, isto não há auto-aims aqui. Neste caso, há auto-aims, não há marcar os targets. Aqui é disparar mais ou menos na direção do gajo e ele eventualmente morre. E não dá com as setas, tem que ser com o analógico. Olha, Millennium Falcon, Zés, olhem, vês? Estão a ver? Olha, olha, ele ir embora. Come on, Han Solo, a fugir com o Luke e o caralho. Uou. Nope. Este gajo tem uma mira do caralho, Zé. Dead. There you go. Porque neste jogo não há fucking Jedi. Este jogo é... Pistolinhas e já vão com sorte. Vitor sofre comigo agora. Como assim, Ana? É bem, Lourenço. Ganda hackers. Não é por aqui, aqui está fechado. Ok, bora. Eu estou a fazer as esquinas, já estou a levar 64 de vida em easy. Eu tenho que fazer as esquinas já a disparar, Zé.
presumo que preciso de um cartão para passar aqui. Com licença. Então, onde é que é? Para ali, se calhar. Let's go, boys. Vai estar ali alguém, de certeza. I don't trust you. Está fechado, ok. Pois é, my friend. Isso aqui. Ei, uma turret! Isto é só, é literalmente spamar o X o mais rápido que puderem para matar os inimigos. Tenten IGN. Simplesmente eu não tenho feito lives, já. Não tenho, e nem sequer tenho jogado Sea of Thieves, pode ser que volte, mas de momento não há uma cena que eu esteja a jogar, por isso. O jogo é super repetitivo também. Mas está em aberto. Trazê-lo outra vez, já. E agora estou a voltar a fazer mais lives. É aqui na Twitch. Quer dizer, para fazer Beat Saber, caralho, é nice. Pode ser que hoje à noite faça alguma coisa também, não sei se poker ou alguma coisa no VR. Isto são muito motherfuckers, é, lembra isto? Probe droids e o que era. Oh yeah. Ah, very nice, very nice. E ganhamos. E para onde podemos ir? Não podemos andar em stealth, mas podemos baixar-nos. Não caias. Se estes gajos barrassem, praticamente eram jumpscares. Estão a ver os droids? Need assistance. Quatro de vida. Fantastic. Engraçado que este jogo, mesmo assim, já tem a sensibilidade do analógico, olhem. Já detecta a sensibilidade do analógico. Podemos ir literalmente a passo com a mãozinha para a frente a disparar, tipo. Ah, onde motherfucker este dash render, Zé? Ninguém aqui? Como é que sabe a porta, Zé? Não é triângulo, não é bola, não é quadrado, não é X. É porque não é por aqui ainda. Os jogos antigos eram assim um bocadinho pro... labirínticos. Ainda bem, bro. Eu tenho posto no YouTube que é mesmo para o pessoal saber, para avisar. Não! Melhores controles de sempre. Tenho 5 vidas neste momento. Isto aqui é uma vida? Essa a mínima ideia. Dead. A sério, Nelson? Yeah, isto é uma base um bocado. É uma base e é uma gruta um bocado pós-aranha. Mas pronto, vamos acreditar que isto é verdadeiro. Espera aí, temos que ir embora para o outro lado. Zé, estou farto de encontrar sítios que não têm saída, maluco. É que não há mapa, acho eu. Não, acho que não tem mapa. Isto aqui é. Tudo de cabeça. Não fui aqui. Como assim, véi? Caralho. Ora bem. Opa, se tem cadáveres, eu já lá fui. Espera aí. É um segredo. Nice, temos um segredo. Sério que eu tenho as balas todas? The fuck, challenge point, meu. Oh, é por aqui, é por aqui. Não abres? Nope. Ah, mas tem inimigos, é por aqui o caminho, Zé. Ah, sim, I realized I'm pretty fucking lost. A música é super nice, mesmo a Star Wars, Zé. Um rifa? Foda-se. Oh, peraí. Pois, isto com o comando não tem as teclas todas. Olha que eu estou aqui a reparar. Pois é, o comando não funciona a 100%. Olha o que vou fazer aqui. É, está-me a mudar o tipo de lasers. Há aqui algumas teclas. E é space. Temos que ir fazer space para abrir as portas, é. Por algum motivo. A sério, jogo.
Yeah, Nelson, come on, Zé. É estúpido porque algumas coisas dão aqui, outras dão ali. Tem que estar tipo a saltar. Por um lado de balas tem que ir. Tem que ir ao teclado. Calma. Explodes? Não. Nope. Ei, desde o início do nível que dava para fazer isto, Zé. Multitasking mesmo. Ei, quer dizer que eu posso ir então para trás? Ok? Ok, eu acho que já devo ter mais ou menos tudo que preciso no comando. Pode parar para o seu X, se não faz diferença nenhuma. Até então. Como é que saltas? É bola. Agora estou-me a confundir com os controles, espera aí. E aí, vou ter que ir ao início do nível, Zé. Não, é por aqui, é por aqui. Que tenho o rodo de portas que eu não abri. Ixi. Come on, podes cantar a minha música, podes cantar o que tu quiseres, my friend. Pois, isto tem o lado por... Estás a brincar com a minha cara? Até que é isto? E estes gajos aqui, meu? Que estou aqui wampas, meu? Sério? Não. Die, oh my god. Vocês abrem portas? Sei que eu estou a matá-los para ir buscar balas. Jesus Christ, mano. Fui buscar as balas que gastei. It's pretty pathetic. Ora bem. Yep. Isto é vida. Lá vem então os caminhos que eu segui. Este aqui que vai passar pela ponte. Pois eu nem sei se o caminho pela ponte até é o caminho certo. Oh, se calhar é. Oh, que se foda também. O que é que vamos perder? É, ai, não apanhaste dois itens ou não mataste três gajos. Tipo, se foda. Se for só isso, está-se bem. E eu estou a correr a virar assim, porque há uma maneira de fazer strafe, que é assim, olhem. Mas não dá, isso não dá com o comando, não dá. Vamos ficar contente com o que temos. Antes que eu faça alguma coisa que me impeça de jogar o jogo. Sério, Zé? Era por aqui. Stage complete. Very nice.